nós somos um navegador. Eu lembro uma vez o David anda lá. Ah, não tem nada, não tem nada. Está a afundar. George. Vai, Jorge. Em muito fundo. Ao risco de tu rir-me nos olhos. Olha lá. Marrá. Sim, sim, eu vi. Há crocodilo? Não, há marrá. Está bem. Há crocodilo? Não. O Augusto está confiante. Ah, já consegui. Água! Já pôs os pés na água! Com pressa na imagem! Por pouco! Mas vocês... Não havia crocodilo! Eu sou testemunha!